Eusébio Lopes fez 320 quilómetros para estar no Festival Internacional de Camélias de Lousada. Veio de propósito para estar aqui em Lousada, não é? De Espanha. Sim, sim. A propósito, há 320 quilómetros desde a minha morada. E vale a pena? Vale a pena. Sempre que é pela camélia, vale a pena. Que exemplares de camélias é que trouxe até aqui a Lousada? Eu trouxe um pouco de tudo. Trouxe japónicas, trouxe híbridas, Williams, reticulatas e muitas espécies também trouxe, e muitas miniaturas, sobretudo híbridos de miniatura. Tem aqui alguma espécie rara? Sim, trouxemos umas quantas diferentes. Trouxemos a camélia chuansoensis e a longruensis, que são duas do Vietnã, uma recentemente descoberta, agora há 6, 7 anos atrás. Por aqui pode encontrar exemplares de camélias nacionais e internacionais e ainda espécies raras e únicas. Este ano, a camélia Black Magic foi eleita a melhor camélia de Lousada. Há 2 anos ganhamos com a Angelina Vieira. Este ano ganhamos com a Black Magic. E porquê que acha que esta camélia se diferenciou de todas as outras que estavam no concurso? É a camélia só por si, a flor só por si, diz tudo, não é? Basta olhar para ela e ver que é diferente de todas as outras. Embora eu goste de todas, não é? Mas aquela, especialmente, gosto muito daquela. O festival é apenas um meio, não é um fim em si mesmo. É um meio de nós dinamizarmos a nossa economia local, de termos atividade, de conseguirmos captar pessoas aqui para Lousada. E é importante quando sentimos que a comunidade se associa esse desígnio. Fruto da ligação de Lousada com a camélia, nasceu um novo vinho. O vinho da senhora, produzido pela adega cooperativa de Lousada, surge em homenagem à camélia. É uma homenagem à camélia, uma homenagem às nossas tradições, uma homenagem à Lousada e, sobretudo, uma homenagem também à mulher, porque, apesar de não ser um vinho para ser bebido apenas por mulheres, seguramente é um vinho para ser bebido também por homens, mas é um vinho muito agradável que sublinha a importância da camélia. No fundo isto é um vinho bastante feminino, até a própria imagem dela é muito feminina. É um vinho muito floral, muito verde. Acho que há uma simbiose entre a camélia e o próprio vinho em si. Um festival que já vai na 9ª edição e que promete continuar a surpreender pela sua criatividade.